organiza um evento, chama os amigos, isso é underground de verdade. Tem muita gente que fala que o rock morreu. Se tiver a galera fazendo, ele nunca vai morrer, certo? E nós não precisamos da mídia. Em cada garagem, com um cara com a guitarrinha velha, ele vai existir. Esse som aqui é pra todas as bandas aí. Algumas a gente conhece, alguns integrantes aí de longa data aí. Valeu, Levi, aí, pro pessoal do Museu de Skate. Esse som aqui chama Contra a Cultura. Cadê as palmas aí para plebeus urbanos? Banda aqui da nossa querida cidade.